Tudo bem, tudo beleza, tudo maravilha. A partir de agora o Jornal André Muij, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de terça-feira, 29 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Homem que dirigia conversível em briga do Leblon é engenheiro da Petrobras. Danilo fex jovem que foi preso por reconhecimento por foto, é absolvido. Chaves Metaleiro é encontrado na Argentina e o Web vai ao delírio. Ex-presidente do Uruguai, Pepe Mujica, anuncia fim de carreira política. DRE arquiva pedido de suspensão contra o desembargador feito por Rivela. Mesmo em tempos de pandemia, Mia, e celebram São Cosme e São Damião. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, mesmo pressionado e com surto de Covid-19, de Fluminense goleia o Coritiba. Como não ganha de um time que tem um? VP pelo Flamengo compartilha vídeos do Ano Palmeiras. Jornalista troca farpas com comentarista do Grupo Globo nas redes sociais. Presidente do Atlético Mineiro ameaça pedir expulsão do Flamengo do Brasileiro. Precisa ser rebaixado automaticamente. Segundo o presidente né? do Galo. Neto diz que queria ter atuado no Vasco. Sempre gostei. É um time bom pra caramba, pra não dizer outra coisa. Ex-fluminense é reprovado em exame médico no Fula. Tricolor deixa de receber quantia milionária. Milton Neves vê atacante revelador fluminense, sacaneado por Tite e aconselha atleta a buscar outra seleção. Presidente do Olímpia do Paraguai é suspenso pelo resto da vida pela FIFA por manipulação de resultados. Na coluna Gaza, participante de A Fazenda tem vídeos íntimos vazados. Glória Maria diz em entrevista que politicamente correto é um porre. Herbert Viana vence o prêmio UBC e ganha documentários sobre sua obra. Fake news, Tiago Leifert, desmente boato de que teria sofrido acidente trágico. Eis-BBB, tem perfil em rede social hackeado e alerta. E estão usando meu nome em golpes. Matheus e Cauã vibram com participações de amigos e esposas em live. Foi Deus que permitiu tudo, mas depois ele me abriu os olhos, diz Thaís sobre fins de casamento. Raquel é revela que foi dispensada por e-mail do SP. Há oito meses não vejo a minha família, desabafa a Suzana Via. Na coluna no WhatsApp: Será verdade que fotos mostram pedras preciosas da Amazônia que as ONGs internacionais querem? Uma outra notícia aqui também no WhatsApp: Será que João Pedro Sted diz que MSP vai incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro? E uma outra notícia também no WhatsApp. Será que Papa Francisco é flagrado fumando em foto com o ex-presidente boliviano Evo Morales? No destaque bizarro, temperaturas de até 55 graus criam turismo de calor no Vale da Morte. E a última do J.A., uma piadinha para. Ale E o jornal do Gramadinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto para o que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras. Até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento. E saibam que, se apertar, podem contar com a gente. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de um milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanos. Estamos juntos para o que der e vier. Quem faz parte da família simplifica Sua vida, seja ampliando o e-commerce Seja inovando para você Fazer suas compras de um jeito Ainda mais fácil pelo WhatsApp Conte com a Pernambucanas Estamos juntos pro que der e vier Só quem faz parte Da família te oferece uma conta digital Com tantos benefícios E acesso a descontos exclusivos Em nossas lojas Conte com a Pernambucanas Estamos juntos pro que der e vier só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura em até 20 vezes, com a primeira parcela em até 120 dias. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Reduzimos juros de financiamento e a taxa de parcelamento pela metade. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. E você aí? É você mesmo que está me assistindo, já deu seu like bem gostoso? Não cara, dê, dê seu like, assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais e fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí ó: Canal André Morim. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Morim. Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? <silence> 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 ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Morim. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amor, tá bom? E agora as notícias por favor: homem que dirigia conversível em briga do Leblon. É engenheiro da Petrobras. Vídeo da briga viralizou nas redes sociais no final de semana. Um vídeo que circulou por diversas redes sociais no último sábado mostra duas mulheres de biquíni dançando em um conversível na Rua Dias Ferreira, no Leblon, na Zona Sul do Rio. O episódio gerou confusão após uma arquiteta sentada em um restaurante atirar garrafas dentro, do... garrafas de atirar garrafas dentro do veículo. O homem, Wilton Vacari, que dirige o veículo conversível, falou sobre o caso e contou que é engenheiro da Petrobras em entrevista ao jornalista Léo Dias, do Metrópole Só para constar, sou engenheiro da Petrobras concursado. Não pago mulher. Minhas amigas são mulheres que trabalham e se sustentam. Não banco ninguém porque não preciso disso falou ele. O Wilton também falou que ia processar arquiteta que agrediu a amiga dele, atirando uma garrafa contra ela, e gravou um vídeo ofendendo as mulheres que estavam no carro. Os vídeos estão circulando nos grupos de trabalho e isso mancha minha imagem perante a minha empresa. O processar arquiteta e o homem covarde que agrediu Sheila dentro do meu carro. Fui lesado até minha avó recebeu esses vídeos afirmou o homem. Resposta nas redes sociais. Após a repercussão da confusão da última sexta-feira no Leblon, zona sul do Rio, as duas mulheres que estavam no conversível usaram as redes sociais neste domingo para falar sobre o episódio. O vídeo que mostrava Sheila e Priscila de biquíni em um conversível pela rua de Ferreira, até que a arquiteta Aline Aú já arremessou uma garrafa de água dentro do veículo, foi compartilhado diversas vezes. Em seu perfil no Instagram, Sheila afirmou que o vídeo flagrou apenas parte da confusão. Ela disse ter sido xingada de vagabunda por antes Quando passamos numa rua mais movimentada, escuto uma garota falar assim. Vagabunda! Olho para o lado, vejo ela com cara de deboche me mandar um beijo. Achei desnecessário, dei até risada, achei engraçado, pensei. Será que ela quer vir até aqui? Quer participar? E continuamos, contou a jovem. A arquiteta disse neste domingo que as duas estavam se beijando. E ela estava com crianças idosas na mesa do restaurante. Nós vivemos, aqui, nós vivemos em uma sociedade, temos que ter respeito pelo outro, comentou a Aline em uma publicação que foi removida das redes sociais. Ela classificou a atitude das jovens como atentado ao pudor. O carro andou um pouquinho. Não satisfeita. Ela está com uma garrafa d'água nas minhas costas. Bem na hora que eu estava agachada. Tomei a garrafada nas costas. Olhei diretamente para ela, porque eu já sabia que era ela, porque ela já tinha mexido comigo. Ela, com a maior cara de deboche, me manda outro beijo. Como não tem sangue de barata, minha reação foi para o lado do carro, acrescentou Sheila. Vai, vendo! Ei, baixaria! Danilo Félix, jovem que foi preso por reconhecimento por foto, é absolvido. Decisão foi comemorada no local. Foi absolvido no início da noite desta segunda-feira o músico Danilo Félix, que completa 25 anos nesta terça-feira. Um ato cultural protestava contra sua prisão em frente ao fórum, no centro de Niterói, na região metropolitana. A decisão foi comemorada no local. Danilo deve ser solto do presídio Evástico de, de Moraes, onde cumpre prisão preventiva em São Cristóvão, do no norte do Rio, nesta terça. A juíza decidiu pela absolvição depois que a vítima do roubo, a qual Danilo respondia, foi posto para reconhecer o suspeito durante a audiência desta tarde. Três homens lhe foram apresentados e ele não reconheceu Danilo como suspeito. Em seguida, a defesa pediu sua absolvição, o que foi acatado. Durante seu depoimento na audiência, Danilo negou a autoria dos fatos. Cerca de 100 pessoas realizaram um protesto em frente ao fórum do de desembargador Enés Marzano. Os manifestantes defendiam a inocência de Danilo, preso a partir de um reconhecimento fotográfico. A audiência de Danilo estava marcada para as quatro e meia da tarde. Apesar de o protesto ser realizado de maneira pacífica, a juíza responsável pela audiência mandou pedir que os manifestantes não encostassem na grade do fórum sob pena da audiência ser suspensa. O pedido foi acatado pelos manifestantes. Um cordão de policiais militares e guardas municipais então se formou no portão. Irmãos Danilo Félix, preso por reconhecimento de foto, fala ao Dia sobre a audiência que definia a soltura. O irmão do jovem, estudante de jogo Félix, de 26 anos, falou ao Dia sobre o seu testemunho no julgamento. Vim dizer que ele estava em casa no dia do ato. Em, estava em casa no dia do ato, por conta da pandemia. Ele estava cumprindo a 40 antenas em casa e, mesmo assim, foi preso sem provas. Fizemos esse ato para mostrar isso. Eu fui uma testemunha e não pude falar. Às vezes eu não quis nos ouvir e não disse o porquê. Foi até grossa. Fez três perguntas para a esposa do Danilo, básicas, e mandou ela descer. Parece que ela já veio com uma resposta. Assim que eu entrei no fórum, eu nem ouvi a manifestação e ela reclamou do barulho. A prisão dele é insustentável. Muita gente nos acolheu para lutar por um jovem inocente. Danilo, que completa 25 anos na terça-feira, foi reconhecido como autor de um roubo à mão armada por fotos antigas do Facebook. Músicos da orquestra. Opa! Músicos da orquestra de cordas da Grota tocam em apoio ao protesto. A gente passou por uma situação muito semelhante. Viemos prestar solidariedade a Danilo, que foi preso de uma forma muito parecida com a de um músico nosso, declarou o presidente da orquestra, Paulo de Tarso. O deputado estadual Flávio Serafim está no ato em solidariedade a Danilo e diz que estuda formas de evitar que essas prisões se repitam. A gente tem acompanhado em todo o estado, mais, mais especialmente em Niterói, uma sequência de jovens negros sendo presos com base em identificações com fotos de redes sociais em delegacias, disse Serafim. Mulher de Danilo Vex, preso por reconhecimento de foto, fala ao o dia sobre a audiência que definiria a soltura. Beatriz Faria organizou o protesto em favor do companheiro. Ele está preso há um mês e 22 dias. É um tempo de muita tristeza. Temos um filho pequeno que fica chamando pelo pai. Isso é o que mais me parte do coração. É uma mãe, uma esposa e um irmão que choram todo dia só pela prisão de um jovem, pela cor da pele dele, afirmou. O que eu falei no julgamento foi o que me perguntaram. Falei que ele é um excelente marido e filho, que faz tudo o que pode em relação ao filho frisei que ele estava em casa durante o crime. Sobre o cabelo dele, essa situação está muito complicada. Desde o momento em que ele foi preso, fiquei mais de um mês sem, sem vê-lo. Ele estava com os olhos cheios de lágrimas, disse Beatriz. Danilo foi preso com base em um reconhecimento de fotos antigas de seu Facebook. A OAB apoia a defesa do jovem e vê garantir que a manifestação transcorre sem violações de direitos. Manifestas, manifestantes comemoram a absolução de Danilo Vegas. A gente vê mais um caso gritante de injustiça por conta de uma metodologia equivocada usada em sede policial, que é essa identificação por foto, sem a presença da pessoa, muitas vezes por fotos antigas. Existem diversos casos parecidos que estamos acompanhando, diz o Rodrigo Mondego, procurador da Comissão de Direitos Humanos da OAB do Rio. A OAB fez um pedido para ingressar no caso, como Amicus Cure, quando uma instituição. Fornece subsídios às decisões dos tribunais, mas o pedido não foi acatado pelo juízo. O que me ocorreu no dia 2 de julho, por volta das 10 da noite, perto da Concha Acústica de Niterói. Na delegacia, a vítima escreveu o autor do roubo, ou melhor, a vítima descreveu o autor do roubo como um homem pardo, com bigode fino e de cerca de 20 anos. Danilo é negro, tem barba e mantém o cabelo comprido com dress desde o ano passado, segundo a defesa. O Danilo tem cabelo grande, característica certamente teria sido citada, caso ele fosse o culpado. Reconheceram o Danilo por foto do Facebook de 2017, época em que ele tinha um cabelo bem baixinho e bigode fino, diz Beatriz. Para a defesa, Danilo está preso por conta de um reconhecimento fotográfico falho. A advogada Cristiane Lemos critica a falta de outras diligências para embasar o pedido de prisão preventiva. O jovem não tem antecedentes criminais. Tem um filho de um ano e três meses com Beatriz e possui residência fixa. Infelizmente, isso acontece com muitos jovens negros, moradores de comunidade, por conta dessas prisões proferidas sem o mínimo de cuidado. Pelo menos poderiam ter diligenciado as câmeras. O simples reconhecimento é muito pouco para determinar uma prisão. Existe a falha humana. Quem acaba de ser assaltado está com a adrenalina muito alta, não consegue fazer os registros precisos do suspeito a ponto de condenar uma pessoa, afirma a advogada. Chaves metaleiro é encontrado na Argentina e o web vai ao delírio. Conheça Phil Claudio Gonzalez, o argentino que viralizou nas redes pela incrível semelhança com Chaves, personagem de Roberto, de Roberto Gomes Bolainde. Na última semana, as pessoas tiveram a oportunidade de conhecer uma outra versão do Chaves, personagem de Roberto Gomes Bolaños. Trata-se de Phil Cláudio Gonçalves, um argentino que surgiu nas redes sociais de cabelo comprido, vestido de preto e com uma cerveja na mão. Vocês ainda não estão cansados? Tem muito mais, hein? Eu rio dos memes. Quem fez isso? Falou comigo se desculpando. Eu não Raiva de jeito nenhum. Agora há um monte de idiotas insultando. Que eu vou pegar um por um. É apenas um meme idiota. É para rir um pouco, escreveu ele no Facebook ao compartilhar o meme. Ah, é, vai vendo. Ex-presidente do Uruguai. É... José Mujica, anuncia fim de carreira política. Pepe Mujica se aposentará após fim do mandato, em outubro. O ex-presidente do Uruguai, José Pepe Mujica, que governou entre 2010 e 2015 no Uruguai, informou que, que deixará em breve o cargo de senador por motivos de saúde e por idade avançada. Ele explicou nesta segunda-feira que cumprirá o mandato até outubro, e se retirar definitivamente da política por conta de uma doença imunológica crônica. Amo política e não quero ir embora, mas amo ainda mais a vida. E já que eu estou para ir embora, tento desticar os minutos que me restam. Que defeito, hein? Disse a imprensa, o senador da Frente Ampla, coalizão de esquerda que governou o Uruguai entre 2005 e 2020, momentos antes de votar nas eleições locais, no domingo. O ex-presidente revelou que por conta da doença imunológica não poderá tomar uma vacina contra o novo coronavirus, corona é, corona é, conhecido como SARS-CoV-2, quando, es quando esta for disponibilizada. Apesar de ele próprio ter insinuado antes que deixaria o Senado em outubro, pelo qual conquistou uma vaga nas eleições de 2019, no domingo, ele comentou que se puder deixar o carro mais cedo. Ele havia renunciado ao cargo no Senado em 2018, alegando que estava cansado da longa viagem e se afastaria antes de morrer de velho, mas decidiu voltar ao Congresso no ano passado. Estou prestes a sair por causa da minha idade, porque tenho uma doença imunológica crônica e é lógico que a política obriga as relações sociais. Se tenho de me cuidar, não posso falar, não posso ir de um lado para o outro. Então, eu estou como um mau senador, argumentou Murica, e fez 85 anos em maio. O ex-presidente que fez campanha apoiando um dos três candidatos à frente ampla para a Prefeitura de Montevideo, ou de Montevidé, né? Alba e desde dedicou especial atenção às eleições locais do domingo. Se o mundo continuar esse processo de globalização, as questões municipais provavelmente assumirão cada vez mais importância, enquanto as questões nacionais serão regidas por tratados e convenções internacionais, disse ele. Cerca de 2,7 milhões de eleitores participaram da votação nos 7.130 centros para eleger os governadores de seus 19 departamentos ou províncias e 125 municípios para o período 2020-2025. As eleições foram marcadas pela emergência sanitária, pela qual passa o Uruguai desde 13 de março, quando foram detectados os primeiros casos de Covid-19 no país sul-americano. Estas eleições estavam marcadas para 10 de maio. Mas, para evitar mais infecções, em um dia de possível aglomeração, decidiu-se adiá-las até este mês, até setembro. TRE arquiva pedido de suspensão contra desembargador feito por Crivella. O relator desembargador eleitoral, Cláudio Delorto, Ressaltou que eventual nulidade poderá ser apreciada pelo TSE. Em mais uma derrota jurídica de Marcelo Crivella, o Tribunal Regional Eleitoral, TRE, arquivou nesta segunda o pedido de suspensão contra o desembargador eleitoral Gustavo Alves Teixeira, um dos sete membros da corte que havia condenado Crivella a oito anos de inelegibilidade. O TRE decidiu, por unanimidade, na tarde desta segunda-feira, por não conhecer o pedido de suspeição, já que o pedido foi ajuizado somente após o voto do de desembargador eleitoral, sendo perdido o direito de agir por estar fora de prazo. O relator de desembargador eleitoral, Cláudio Delorto, ressaltou que eventual nulidade poderá ser apreciada pelo Tribunal Superior Eleitoral, TSE. O TSE informou em nota que, caso seja interposto recurso. Isso é analisado e não há prazo para o julgamento. Procurada, a Prefeitura prefiu não se pronunciar sobre o caso. Entendo. O Tribunal Regional Eleitoral do Rio, TRE, confirmou, na última quinta-feira de 24, por unanimidade, a decisão de tornar o prefeito do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella, do Republicanos, candidato à reeleição, inelegível até o ano de 2026. O prefeito só sai da corrida eleitoral caso esgotem todos os recursos ele ainda pode recorrer ao Tribunal Superior Eleitoral, TSE, contra a decisão... e ao Supremo Tribunal Federal, STF. STF. Na segunda-feira, dia 21, Crivella já tinha sido julgado inelegível. Porém, o desembargador Vitor Marcelo Rodrigues pediu vistas do processo. Neste mesmo dia, o prefeito alegou que ia entrar com recurso. Após concluído e publicada a decisão no prazo legal... A defesa do prefeito Marcelo Crivella entrará com recurso, disse a prefeitura em nota. Mesmo em tempos de panda e mia, e celebram São Cosme e São Damião. Usando máscaras, fiéis foram à missa neste domingo. Os caiocas celebram o dia de São Cosme e São Damião neste domingo. Mesmo em tempos de panda e mia, a tradição resiste. Os fiéis prestaram sua homenagem aos santos na paróquia São Cogne e São Damião, que fica no andar aí, na zona norte do Rio. No local, muitas pessoas assistiram à missa usando máscaras de proteção contra o chorão na Cosme e Damião eram irmãos gêmeos e morreram por volta de 300 depois de Cristo. Existe a crença de que eram médicos e sua santidade é atribuída ao fato de terem exercido a medicina sem cobrar por isto, derrotados à fé. No sábado, a procura por doce no Mercadão de Madureira foi grande. No entanto, o acesso aos estabelecimentos foi limitado e as lojas contavam com álcool em gel, espaçamento entre os clientes e medição de temperatura. Mesmo pressionado e com surto de Covil de 19, Fluminense goleia o Coitiba. Tricolor faz 4 a 0 no Santos, né, que é o estádio de Botafogo, e técnico Odair Helman ganha mais tranquilidade para trabalhar. Se não bastasse a pressão após a eliminação na Copa do Brasil, o surto de Covil de 19, que tirou três titulares e nove jogadores ao todo, é mais uma dificuldade em uma partida decisiva. Mas o Fluminense, sobre aproveitar a fragilidade do adversário, vai conseguir uma importante vitória no Campeonato Brasileiro. Com gols de Michel Araújo, Felipe Cardoso, Nino e Paulo Henrique Ganso, de pênalti, o tricolor goleou o Curitiba por 4 a 0 no Newton Santos, o que dá tranquilidade ao trabalho de Odair Helmand. O Fluminense estreou o belo, o belo terceiro uniforme e conseguiu fazer pela primeira vez mais de dois gols neste Campeonato Brasileiro. De quebra, voltou a vencer um adversário de Série A por mais um gol de diferença, o que não acontecia desde março na vitória sobre o Vasco por 2 a 0 pelo Carioca, também fez 3 a 0 no Botafogo. <laughs> em um time impressionado e cheio de desfalques por lesão e pelo surto de Covid-19, nada melhor do que abrir o placar logo no início. E o aniversariante da noite, Michel Araújo, foi quem deu presente aos torcedores com um lindo chute de fora da área aos sete. A vantagem no placar veio a calhar em um Fluminense sem muita intensidade, com três jogadores acima de 35 anos: Fred, Nene e Matheus Ferraz, mas com liberdade para trocar passos. Wellington Silva é a válvula de escape tricolor e quase ampliou em bom chute de fora da área, assim como Nino em cabeçada após o escanteio. Mas o atacante sentiu lesão na coxa esquerda e saiu logo aos 21 do primeiro tempo. Com a entrada de Fernando Pacheco, o Fluminense, que até então chegava bem, perdeu ainda mais intensidade. Parou de atacar e passou a ser dominado por um lento Curitiba, que teve espaço. Muriel salvou em um chute de Matheus Bueno e Robson perdeu gol inacreditável sem goleiro. No lucro ao não ter sofrido empate, o Fluminense voltou pior no intervalo. Fred que retornou à equipe após quatro jogos, mal conseguiu participar, assim como o Nenê. O time não teve saída de bola, nem contra-ataque, foi encurralado pelo Coritiba, que mandou bola na trave em chute de Robson. Até que Fred pediu para sair. Felipe Cardoso entrou e no primeiro lance foi lançado por Julião, passou pelo marcado, deve ser passou pelo marcador, né? Driblou o goleiro. E fez belo gol aos 15 O centroavante não marcava desde 26 de janeiro Na goleada por 5 a 1 sobre o Bangu no Campeonato Carioca Foi o gol do Alívio e que desmontou o Coitiba A vitória que já estava na mão foi sacramentada aos 26 com o Nino Após a escorada de cabeça de Matheus Ferraz Em jogada ensaiada de cobrança de falta E ainda houve tempo para ampliar a goleada com o Ganso Cobrando o pênalti sofrido por Dodi aos 41 Como não ganha de um time que tem Lincoln? VP do Flamengo compartilha vídeos ano Palmeiras. Rubro Negro entrou em campo com vários garotos diante do Palmeiras e conseguiu um empate em São Paulo. Depois de muita polêmica acerca de Palmeiras e Flamengo, a partida acabou sendo realizada no último domingo com placar final de 1 a 1 Desfigurado, Rubro Negro entrou em campo com vários jogadores das categorias de base. Mesmo assim, fez boa partida e quase saiu com a vitória no Allianz Parque. Dos principais atletas do elenco, apenas Thiago Maia, Gerson, Derrascaeta e Pedro estiveram em campo. Hugo Souza, Otávio, Natan, Ramon, Guilherme Bala e Lincoln eram uma, alguns dos jovens no duelo. Este último é alvo de críticas à torcida desde o ano passado, quando perdeu um gol na final do Mundial de Clubes contra o Liverpool. Nesta segunda-feira, o vice-presidente da Secretaria Geral do Flamengo, Paulo Serra Pereira, compartilhou um vídeo nas redes sociais onde uma montagem é feita para sacanear o Palmeiras por não ter vencido a equipe de garotos do Rubro Negro. Ao fim do vídeo, a legenda traz: Como não ganha de um time que tem Lincoln? Jornalista troca farpas com um comentarista do Grupo Globo nas redes sociais. Polêmica aconteceu no último domingo. Os comentaristas Renato Maurício Prado e Rafael Rezende agitaram nas redes sociais na noite deste domingo. Renato, que é torcedor assumido do Flamengo, não curtiu um comentário de Rafael durante um programa do Sport TV e fez críticas em forma de indireta em uma publicação. Fala sério! Aquele comentarista que procura sempre o um meio de depreciar o Flamengo, agora diz que o Palmeiras foi prejudicado pela confusão que antecedeu a partida. Escreveu Renato Maurício Prado Que ainda colocou um palavrão no final do tweet Para completar o desabafo Nas respostas Rafael Rezende foi marcado com o um torcedor do Flamengo Que também fez uma crítica ao seu comentário E o comparou com Edmundo Atualmente comentarista no canal Fox Sports O jornalista respondeu E ainda chamou Renato Maurício Prado De, de gaga Esperava mais de você Agora tá dando tela para gaga Respondeu Rafael para o torcedor, que o marcou nos comentários. Tenta nascer de novo para fazer uma carreira que seja metade da minha. Até com 100 anos eu serei melhor jornalista que você, bobalhão! Rebateu Renato. Essa troca de farpas é que foi engraçada. Presidente do Atlético Mineiro ameaça pedir a expulsão do Flamengo do brasileiro. Precisa ser rebaixada automaticamente. Partida entre Flamengo e Palmeiras gerou polêmica. A polêmica envolvendo a partida entre Flamengo e Palmeiras não afetou apenas os dois clubes envolvidos. O presidente do Atlético Mineiro, Sérgio Sete Câmara, declara que o clube mineiro vai pedir a exclusão do Flamengo do Campeonato Brasileiro. A lei vale para todos. O Flamengo se utilizou da justiça comum para descumprir o protocolo da CBF e de respeitar todos os outros 19 clubes da Série a em mais um exemplo de soberba. Isso é passível de banimento, tem de ser rebaixado automaticamente. O Atlético Mineiro vai entrar com um pedido da Procuradoria do SPJD para a exclusão do Flamengo do Brasileiro. Deve ser realmente banido do campeonato, declarou em entrevista ao site Terra. Antes da realização da partida, alguns clubes ameaçaram pedir a paralisação do brasileiro se o jogo fosse adiado. No entanto, de acordo com o mandatário Mineiro, o torneio irá continuar. O mandatário do clube mineiro disse que, se disse que o brasileiro deve seguir, mesmo sem o Flamengo. O campeonato vai prosseguir. Só não sabemos se, com ou sem o Flamengo, temos acompanhado as dificuldades da CBF na organização. Do brasileiro num momento tão grave, tão difícil. É a hora de todos darem as mãos para ajudar a confederação e o futebol brasileiro. Mas o Flamengo quer tomar o próprio caminho. Se acha melhor e se acha independente. Tem de pagar pelos seus erros, disse. Muito bem. Agora é hora do Flamengo relembrar aquele caso, né? Dos garotos que foram incendiados no CT do Flamengo, no CT ninho do Uruguay. Certo? Pois muito bem. Neto diz que queria ter atuado no Vasco. Sempre gostei. É um clube excelente, vamos dizer outra coisa. Ídolo do Corinthians, o ex-jogador afirmou que é apreciador do futebol de Roberto Dinamite. Hoje apresentador, o ex-jogador Neto, que apresenta o programa, os dois programas, os Donos da Bola na Band e, e no Band Sports apresenta o programa Baita Amigos. Hoje apresentador, o ex-jogador Neto, defendeu vários clubes grandes do futebol brasileiro, como Corinthians, São Paulo, Santos, Atlético Mineiro e Palmeiras. Aliás, o Neto ele tem uma rádio chamado Rádio Crack Neto. É uma rádio na web, né? Rádio Crack Neto. No entanto, segundo o próprio ex-atleta, gostaria de ter vestido a camisa de outros times do país. Em vídeo no canal Crack Neto, o apresentador da Band diz que queria ter jogado por Grêmio e pelo Vasco. Gostaria de ter vestido a camisa do Grêmio. Gosto do Grêmio, amo o Grêmio pra caramba. Minha segunda opção é o Vasco. Eu gosto do Vasco pra caramba também. Sempre gostei, sempre gostei do Roberto Dinamite e a minha esposa é Vascaína. Sempre achei o Vasco um time diferente. O Vasco é um time, vamos dizer assim, espetacular, disse Neto. Para ver a palavra que começa com F e termina com A, né? Então. Ex-fluminense é reprovado em exame médico no Fulham. Tricolor deixa de receber quantia milionária. Jogador foi revelado no Clube caióque e defendeu o time profissional do Fluminense entre 2014 e 2016. O Fluminense deixou de ganhar 3 milhões de reais nesta segunda-feira. Isso porque Marlon, ex-zagueiro do clube, não passou nos exames médicos do Fulham na Inglaterra, time que tentou a contratação do atleta. De acordo com o um portal The Atlético, a negociação foi cancelada por conta disso. Aos 25 anos, Marlon atua hoje pelo Sassuolo da Itália, onde tem se destacado. O Fluminense receberia a quantia por conta do mecanismo de solidariedade da FIFA, que premia em dinheiro o clube que revelou o jogador. Marlon já defendeu também Barcelona da Espanha e o Nice da França. Jogou pelo Fluminense entre 2014 e 2016. Milton Neves vê atacante revelado pelo Fluminense sacaneado por Tite e aconselha o atleta a buscar outra seleção. A apresentadora lembrou a entrevista em que o jogador assumiu que jogaria por outro país e que perdeu vontade de vestir a camisa Muito bem. O apresentador da Band Milton Neves afirmou nesta segunda-feira em seu blog No UOL que, caso o atacante Marinho queira vestir a camisa de uma seleção, que busque outra que não seja a seleção brasileira. Na opinião do jornalista, o atleta do Santos foi sacaneado por Tite ao ficar fora dos convocados, mesmo atuando bem na Vila Belmiro. Milton lembrou que Marinho já revelou que trocaria sua naturalização sem medo. A seleção brasileira. A seleção brasileira. Deixa eu aqui. A seleção brasileira é incrível, mas eu não penso. No momento que eu estava voando, como vejo outro também voando, não tive oportunidade. Como eu vinha no Vitória, dificilmente vão olhar para o Nordeste para defender a seleção. Perdi esse brilho de defender a seleção do meu país. Eu falo brincando, mas é verdade. Se fosse para me naturalizar para defender outro país, não pensaria duas vezes. Mas hoje defende uma seleção que é a seleção do Santos. O único clube que parou uma guerra já. Disse Marinho em entrevista ao jornalista Leo Oliveira do Esporte Interativo. Com a revelação do magoado do atleta, só restou a Milton confirmar que para ser... Ou melhor, que, é, que para que o jogador possa representar um país em competições internacionais, o melhor conselho é que ele busque novas opções. E ele... E ele disse isso antes de ser sacaneado por Tite, que não o colocou em sua última lista divulgada dez dias. Ou seja, depois disso, esse desejo de marinho só deve ter aumentado. E, sinceramente, ele está errado? Com certeza não, escreveu Milton, que ainda lembrou a figura engraçada. É que marinho viu para o público fora dos gramados. <laughs> Presidente do Olímpia é suspenso pelo resto da vida pela FIFA por manipulação de resultados. Manipulação está relacionada a uma série de partidas que aconteceram entre 2018 e 2019, enquanto ele é presidente do Clube Paraguai. O Comitê Disciplinar da FIFA suspendeu nesta segunda-feira o atual presidente do Olímpia do Paraguai, Marco Antônio Trovato, por manipulação de partidas e de não cumprimento de colaboração durante o processo disciplinar. A entidade máxima do futebol puniu o dirigente com a proibição vitalícia de todas as atividades relacionadas ao futebol e aplicou uma multa de aproximadamente 600 mil reais. A decisão foi divulgada no site oficial da entidade. O Comitê Disciplinar da FIFA considerou o senhor Trovato Bilalba... Considerou que o senhor Trobato Bilalba violou o artigo 18 do Código Disciplinar da FIFA, manipulação de jogos e competições, bem como com sua obrigação de cooperar durante o procedimento disciplinar, conforme é previsto no artigo, do, do, aliás, no artigo 20 do Código Disciplinar da FIFA, disse a entidade incomunicada. A manipulação está relacionada a uma série de partidas que aconteceram entre 2018 e 2019, enquanto ele é presidente do clube. Em sua decisão, o Comitê Disciplinar da Entidade determinou que Trovato violou o artigo 18 do Código Disciplinar da FIFA, manipulação de jogos e competições de futebol, e o artigo 20, dever de colaboração. Trovato pode recorrer da decisão no Comitê de Apelação da FIFA e, posteriormente, na Corte Arbitral do Esporte. Neste momento, o ex está afastado de todas as atividades relacionadas ao futebol. Participante de A Fazenda tem vídeos íntimos vazados. Conteúdos feitos para serem vendidos na plataforma OnlyFans acabaram vazando. Raíssa Barbosa, participante de a Fazenda 12 na Record TV, teve vídeos íntimos vazados. Em nota, a assessoria da POA diz que tomará medidas judiciais cabíveis contra os vazamentos. Apesar de falar abertamente sobre a produção de conteúdo pornográfico, a Raíssa cobra por eles. 1999 centavos por mês. As gravações são postadas em uma conta no OnlyFans, plataforma exclusiva para a venda de material adulto. São pelo menos três vídeos da POA que circulam em outros sites não autorizados a publicá-los. Neles, ela aparece nua e também em atos sexuais, com homens que cobrem o rosto para não serem identificados. Na coluna de Fábio Oliveira, a apresentadora do Fantástico mostra namorado e se declara meu gato. Poliana Brita raramente expõe fotos do novo amor Chico Valcácer em sua rede social. A apresentadora do Fantástico, Poliana Brita, surpreendeu seus seguidores ao postar uma foto com direito a uma declaração de amor para o namorado Chico Valcácer. O jornalista, diretor e roteirista na Globo faz aniversário nesta segunda-feira, de 28. Na verdade, fez, né? Olho para você e vejo meu sorriso. Olho para você e vejo meus olhos sorrindo. Um novo ciclo com muitas portas, meu gato. Sempre com estradas de luz e amor, nossos refúgios sagrados. Feliz ano, escreveu a jornalista, que realmente expõe momentos com um novo amor. Só em datas especiais e o último clique foi no dia dos namorados, 12 de junho. Poliana e Chico estão juntos há um ano e meio. A jornalista de 45 anos é mãe dos trigêmeos Guido, Manuela e José de 12 anos, fruto de seu casamento com o arquiteto Glênio Carvalho. Essa <coughs> é notícia está na é comuna da Fábio Oliveira, Jornal Dia. Pois muito bem. Gloria Maria diz em entrevista que, politicamente correto, é um porre. Hoje tudo é racismo, preconceito e assédio, disse a apresentadora do Globo Repórter. Gloria Maria participou de uma entrevista com Joyce Pascovich no Glamourama, na última sexta-feira, dia 25. O teu do bate-papo virtual, no entanto, voltou a repercutir nesta segunda-feira, 28. Isso porque a apresentadora do Globo Repórter disse que acho politicamente correto? Um porre. Eu acho tudo isso um saco. Hoje tudo é racismo, preconceito e assédio. A equipe com que trabalho me chama de neguinha, de uma forma amorosa e carinhosa. Estou há mais de 40 anos na televisão, já foi paquerada, mas nunca me senti assediada moralmente. O é algo que te fere, é grosseiro, desmoraliza. Existe uma cultura hoje que nada pode. Tem que haver uma diferenciação. Não dá para generalizar tudo. O politicamente correto é um porre. Acredito que o politicamente correto é o caráter, a honestidade. Esse mundo que a gente está bem, muito da amargura das pessoas. Não aceito, disse Glória. Nas redes sociais, a posição da jornalista dividiu opiniões. Mas apesar da fala polêmica, o talento de Glória seguiu sendo exaltado no Twitter. Aliás, ó, senhoria. Parabéns a Glória Maria. Falou tudo. Falou tudo. Esse politicamente correto é politicamente chato. Concordo com você desta vez, Glória. Parabéns. Parabéns mesmo. Herbert Viana vence o prêmio UBC e ganha documentário sobre sua obra. Prêmio Anual. Da União Brasileira de Compositores, tem a programação especial online, entre os dias 1 e 9 de outubro. A arte é de viver da fé, só não se sabe fé em quê. Os versos de Alagazzo, escritos por Herbert e Viana não poderiam soar mais atuais, especialmente em tempos de pandemia. Desde os anos 80, ao lado dos companheiros Birribeiro e João Barone, Herbert fez os Palmas Sucesso uma das maiores bandas da história da música brasileira. Sempre vencendo a carreira e a vida de um gigante na nossa música, a edição 2020 do Prêmio UBC, realizado pela União Brasileira de Compositores, que já homenageou em anos anteriores Gilberto Gil, Erasmo Carlos e Milton Nascimento, celebra agora a moda de Herbert, artista com 59 anos, autor de 245 obras registradas e filiado à UPC há 35 anos. As homenagens acontecerão entre os dias 1 e 9 de outubro, com uma programação especial nas redes sociais da UBC, incluindo entrevistas, exposição virtual e a estreia de um documentário inédito celebrando a obra de Herbert, com documentos de, ou melhor, com depoimentos de grandes nomes da cultura brasileira. A premiere será no dia 7 de outubro, quando é comemorado o dia do compositor brasileiro, no canal oficial da UBC no YouTube. Paulo Sérgio Valle, compositor de centenas de canções e presidente da UBC, afirma que o prêmio UBC 2020 é de muito merecidamente de Herbert Viana, um compositor que todo o Brasil admira. Herbert é um extraordinário compositor, capaz de unir racionalidade e emoção em suas obras. Consegue ser sofisticado e popular ao mesmo tempo. Pelo conjunto de sua obra e cada música individualmente, faz juiz ao prêmio deste ano. A União Brasileira de Compositores se, se orgulha muito de Herbert Vianna. Já Luiz Reis, diretor geral da editora Sony ATV, aponta que, aliás, aponta para a versatilidade artística que marca a carreira de Herbert. Dentro da efervescência dos anos 80, ele apagou de vez as linhas que determinavam fronteiras entre a música popular brasileira e o rock. Sozinho, ou com os balanços de sucesso, ele vê o símbolo de liberdade criativa ao transitar com igual desenvoltura entre gêneros completamente diferentes. Ele é tão Herbert e Viana desferindo socos pesados no capitalismo selvagem e alagados quanto nas lindas badaladas letradas por Paulo Sérgio Wagner. Vale. Ele tem o mesmo vigor experimentando parcerias raras como Gilberto Gil, em A Novidade, quanto interagindo com artistas hispano-americanos a música brasileira ficou mais rica porque Herbert nunca teve medo de mentar afirma aliás foi uma dessas músicas em parceria com com artistas latino-americanos é aquela música Trac track do Fito Paz aquela Dá-me tu amor solo tu amor solo Dá-me tu amor poucas garantias a para nós dois e por aí vai né Com formato 100% virtual, o prêmio conta este ano com curadoria artística de liminha. Grandes nomes da cultura nacional que fizeram parte da trajetória de Herbert participarão através de depoimentos em vídeo em homenagem ao artista, falando de sua história e cantando versões inéditas de sua obra. O material será transmitido ao longo da semana pela apresentadora Sara Oliveira, ex-VJ da MTV, através do Instagram da UBC. Inclusive, a Sara trabalhou na 89FM de São Paulo, antes de trabalhar na MTV. Celebridades. Fake News. Tiago Leifert desmente. Aliás, a Sara Oliveira, ela trabalhou depois no vídeo show da Rede Globo de televisão. É. Agora sim, vamos lá. Fake News. Tiago Leifert desmente boatos de que teria sofrido um acidente trágico apresentadora se pronunciou sobre boatos. Tiago Leifert usou as redes sociais nesta segunda-feira para admitir boatos de que teria morrido em um acidente trágico. Ainda não morri, mas agradeço a preocupação, escreveu Leifert no Instagram Stories. O apresentador da Globo também aproveitou a ocasião para negar outra notícia falsa, a de que teria comprado uma casa por 650 mil dólares. Não comprei nada, mas se tivesse, não, te, não, seria, clicando, não seria clicando nesse link obscuro, declarou. Vai vendo. Aí, Na coluna de Fábio Oliveira, jornal do jornal Dia, ex-bbb tem perfil em rede social hackeado e alerta. Estão usando meu nome em golpes. Adélia Soares, que participou da 16ª edição, conta que mais de 100 pessoas a procuraram para denunciar a situação. A advogada e ex-BBB Adélia Soares levou um susto ao descobrir que hackers invadiram seu perfil no Instagram no final de semana e estão aplicando golpes nos seus seguidores. A participante da 16ª edição tem procurado alertar as pessoas sobre a situação. Eles trocaram todas as senhas, e-mail, telefone e tiraram a autenticação. Fiquei impedida de acessar o meu e-mail, com quase 500 mil seguidores. Mas, para piorar a situação, eles começaram a aplicar golpes. Os hackers estão usando meu nome em golpes. Estou preocupada, contou a Adélia Coluna, que recebeu queixas de mais de 100 pessoas lesadas pelos golpistas nesta segunda-feira. A Adélia chegou a ingressar uma discussão judicial contra o Facebook e ganhou uma liminar para que a rede social resolva a situação o mais rápido possível. O juiz determinou que o perfil me seja restituído em no máximo 48 horas. Mas ainda assim, quero que todos saibam do problema para evitar que mais pessoas caiam nos golpes, explicou. Na coluna de Fábio Oliveira do Jornal Dia, Matheus e Cauã vibram com participações de amigos e esposas em live. O repertório, cheio de sucesso, agradou aos fãs durante a transmissão com mais de três horas de duração. Matheus Cauã, ainda comemorando nesta segunda-feira, 28, o sucesso da live realizada no dia anterior, no Világio JK, em São Paulo. A dupla abriu os trabalhos com um dos seus maiores hits, Quarta Cadeira. Depois eles prosseguiram com um repertório cheio de sucesso. Um dos pontos usados da transmissão foram as presenças das mulheres dos sertanejos, Paula Ayres e Sara Biancolini, no palco, e eles cantaram O Nosso Santo Bateu. Música que fez a dupla ser reconhecida no Brasil inteiro. A dupla, que seguiu todos os protocolos de segurança das autoridades de saúde, convidou alguns amigos para participar da live, como os dos Diego e Rai e Davi e Thiago e Thierry. Matheus e Cauã dedicaram aos fãs a apresentação, que teve quase um milhão de, de visualizações né? em mais de três horas de, de doação. Na coluna de Fábio Oliveira, foi Deus que permitiu tudo, mas depois ele me abriu os olhos, diz Thaís, sobre o fim de casamento. Influenciador e ex-fazendeira, vai tentar anular o casamento no civil com Eduardo Veloso. Essa é coluna que ninguém lê, descobriu que a influenciadora e ex-fazenda Thaís Teixeira, a, a dona do Cariri, né é a mais nova solteira da praça. Ela se separou do marido, o empresário Eduardo Veloso, apenas duas semanas. Ah, não, ela não é a Dona do carilho, é a rainha do carilho, né É a mais nova solteira da praça. Ela se separou do marido, o empresário Eduardo Veloso, apenas duas semanas após oficializar a união, com um rapaz em um cartório de fortaleza. Procurada. Thaise confirmou a separação e, ao ser questionada sobre o motivo do término, se limitou a dizer Por que não andarão os dois juntos se não estiverem de acordo? Mais um aprendizado em minha vida. Mais um capítulo para me fortalecer. O agora ex-casal havia oficializado o casamento no civil no dia 1 de setembro, após já terem trocado alianças no religioso em cerimônia que aconteceu em junho deste ano em uma igreja evangélica de João Pessoa, na Paraíba. No entanto, em meados de setembro, os dois optaram pela separação. E no último dia 21, Dudu deixou de vez a casa onde morava com a influenciadora. Thaís já procurou um advogado para tentar anular o casamento. Entre idas e vindas, Thaís e Eduardo estavam juntos há cerca de dois anos e meio. Não me arrependo, foi Deus que permitiu tudo, mas depois ele me abriu os olhos, contou Thaís. A primeira grande crise aconteceu logo que Thaís saiu de A Fazenda 11 e descobriu que havia sido traída. Eles se separaram, mas depois reataram. A segunda crise aconteceu este ano, pouco, pouco antes da pandemia, com um contrato assinado para o Power Couple. Mesmo assim, o influenciador insistiu em se casar no início deste mês mas o relacionamento não resistiu. São dez anos de diferença. É complicado, finalizou. A informação foi dada em primeira mão pelo jornalista Erlan Bastos. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Raquel Sheazad revela que foi dispensada por e-mail do SBT. Emissora antecipou o fim do contrato da jornalista. Nesta segunda-feira, dia 28, a jornalista Raquel Sheazad foi ao seu canal do YouTube comunicar que foi dispensada do SBT por e-mail. No vídeo, Raquel explica que seu contrato, que não seria renovado, se encerraria somente no dia 31 de outubro. Mas que a Emissora decidiu plantar esse de desligamento para a data de hoje. Como vocês já sabem, há cerca de um mês, eu e o SBT decidimos não renovar a nossa parceria de quase 10 anos de trabalho juntos. Nosso contrato então deveria seguir até o dia 31 de outubro deste ano. Mas o SBT me comunicou através de um e-mail que a partir de hoje, segunda-feira de 28, eu não mais precisaria voltar à Emissora. Portanto, apresentar o SBT Brasil. Então, a empresa dá por cumprido o nosso trato. Contou. Ao ser impedido de retornar à bancada do SBT Brasil, que é a jornal apresentada por Cheazade há quase uma década, a jornalista envolve... resolveu então se despedir de seu público e seu canal. Eu não tive a oportunidade de me despedir dos meus telespectadores, meus colegas, dos amigos que fiz a emissora. Por isso, eu estou tentando fazer agora, sendo a jornalista que mais tempo esteve à frente da bancada do SBT Brasil. Eu achei que seria de bom tom não sair a francesa. Em consideração e respeito a você, meu público, eu venho neste horário habitual dos 10 jornais dizer adeus. Adeus, não. Um, até breve. Ainda não é a coluna da Fábio Oliveira, dentro da coluna Gazep. Há, do... Há oito meses não vejo a minha família, desabafa a Suzana Vieira. A atriz diz que não aguenta as saudades dos parentes e de um tempo feliz e saudável. Suzanne Vieira está triste e não esconde mais os seus seguidores que não aguenta mais ficar em casa por conta do isolamento social da pandemia da pandemia desculpa, do Coronavirus. Na madrugada desta segunda-feira, dia 28, ela colocou uma foto da família e escreveu na legenda: Saudades de um tempo feliz e saudável. Boa semana, meus amigos. Não demorou muito para que os fãs perguntassem quanto tempo ela não via os parentes e a atriz desabafou. Ando triste de saudades. Há seis meses estou em casa e há oito meses não vejo minha família. Desde 2015, Suzana convive com um diagnósticos de duas doenças complicadas, leucemia linfocítica crônica e anemia hemolítica, que a colocaram no grupo de risco da Covid-19. Fotos mostram pedras preciosas da Amazônia que as ONGs internacionais querem. ONGs internacionais querem contrabandear pedras preciosas no Brasil e não preservar a biodiversidade na Amazônia. Fotos mostram essas pedras. As queimadas no Brasil novamente têm feito barulho internacionalmente. <coughs> em 2019, a situação na Amazônia Mobilizou artistas internacionais como Leonardo DiCaprio e políticos como o presidente da França Emmanuel Macron. Agora, em 2020, a situação do Pantanal brasileiro também causou reprovação por parte de representantes de países europeus e organizações não governamentais, ONGs, nacionais e internacionais. Mas, de acordo com uma história que está circulando nas redes sociais. O interesse das ONGs internacionais no Brasil não teria, não teria nenhuma relação com as queimadas e a perda da biodiversidade. Segundo a publicação, o real interesse de ONGs internacionais no Brasil seria o contrabando de minerais e da biodiversidade na Amazônia. Junto do texto, há também imagens de diversas pedras preciosas que seriam encontradas na Amazônia. Ainda de acordo com a publicação, a Amazônia teria se tornado área militar, com uma força-tarefa comandada pelo vice-presidente da República, general... É, Hamilton Mullen. Confira. Vejam as fotos abaixo. Quem são exatamente os animais e os vegetais que as ONGs nacionais ou internacionais e alguns artistas ou personalidades querem preservar na nossa Amazônia? Nosso país vem sendo sistematicamente assaltado por canalhas que se fingem defensores da natureza para contrabandear nossos minerais e nossa biodiversidade existentes na floresta amazônica. Acabou! Agora a Amazônia é área militar com uma força-tarefa comandada por um general vice-presidente da República, linha dura. Agora vocês vão ter que assaltar lá fora, porque no Brasil a Robalê acabou desde 2019. Agora vem cá, né? Será que fotos mostram pedras preciosas da Amazônia que as ONGs internacionais querem? A publicação fez grande sucesso nas redes sociais, em especial no WhatsApp. E no Facebook. O texto e as imagens foram compartilhados centenas de vezes entre grupos e publicações públicas. Porém, a história não passa de balela. Uma rápida olhada no texto já é o suficiente para perceber, os, para perceber os equívocos. A publicação apresenta as principais características de fake news na internet, como caráter vago, o alarmista, os erros português e a falta de fontes confiáveis. Além disso, informações falsas sobre a Amazônia não são novidade na internet. A equipe do Boas.org já admitiu inúmeras delas, o que rendeu uma publicação especial de 31 histórias falsas sobre a Amazônia. Uma especial nos ajuda a explicar a história de hoje. Em 2019, uma informação falsa dava conta de que a Amazônia teria se tornado a militar após um decreto de Bolsonaro. Tudo não passou de uma interpretação equivocada do decreto nº 9.985 de 2019. No decreto, Bolsonaro liberava o uso das Forças Armadas para ações de preservação ambiental em alguns estados da Amazônia Legal, como Amazonas e Mato Grosso, caso os governos estaduais viessem a fazer um pedido de apoio ao governo federal. Ao lermos o decreto, podemos perceber que o decreto não permite a ação das Forças Armadas em toda a Amazônia. Além disso, os governadores ficaram responsáveis por decidir a área de atuação do exército. Se isso não for suficiente, a ação das Forças Armadas se restringe apenas ao controle a focos de incêndio e ações de prevenção contra crimes ambientais. Vale ressaltar que essa história de que ONGs estão roubando pedras preciosas da Amazônia já é antiga. A equipe do Boas.org já admitiu duas dessas histórias. Em 2019, uma história indicava que um diamante de duas toneladas e meia teria sido encontrado em uma ONG na Amazônia. Também em 2019, uma história que dizia que uma esmeralda de duas toneladas e meia que seria enviada para a França foi descoberta na Amazônia. Por fim, as imagens usadas na publicação são a cereja do bolo. As fotos passam longe de serem provas e não tem nada a ver com a Amazônia. A imagem que mostra uma pipita de ouro foi retirada do site pessoal do geólogo Jeff Williams. Já a imagem que exibe o diamante bruto rosa foi retirada da galeria da Gem Diamonds, que encontrou diamante em Lisoto, na África. Enquanto isso, algumas fotos foram retiradas do site da empresa Amazônia Geologia e Ambiental, uma consultoria em análises geológicas e ambientais. Vale destacar também que uma publicação sobre minas em Roraima, em Roraima de 2019, usando muitas das imagens que aparecem na história de hoje, ressalta que as fotos que, são, que as fotos utilizadas são apenas Ilustrativas e não foram retiradas da Amazônia. Em resumo, a história que diz que imagens mostram pedras preciosas da Amazônia que as ONGs internacionais querem contrabandear é falsa. Essa história de que ONGs estariam interessadas em contrabandear pedras preciosas da Amazônia já circulam há algum tempo na internet, mas não possuem nenhum embasamento. Além disso, a informação de que a Amazônia veio a militar também é falsa. Não existe qualquer lei sobre o assunto. Por fim, as imagens usadas na publicação foram retiradas de sites internacionais e não foram encontradas na Amazônia. Pois muito bem. É cada notícia que só vemos, viu? Eita! Muito bem. E agora, uma outra notícia a ser desmentida. É, no, na coluna no WhatsApp. Será que João Pedro Stedile diz que MST vai incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro? João Pedro Stedile do MST disse a seguinte frase. Eu e meus companheiros do MST, que é o Movimento dos Trabalhadores da do Sem Terra, estamos dispostos a incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro. Em termos de debate político, a questão das queimadas no Pantanal é uma das que mais estão chamando a atenção na internet. A prova disso está na quantidade de fake news sobre o assunto que estão circulando online. A última delas aponta que o líder do MST, João Pedro Stead, lhe deu uma declaração daquelas. De acordo com uma imagem que ele está viralizando no WhatsApp, João Pedro Stede teria, teria dito a seguinte frase: "Eu e meus companheiros do MST estamos dispostos a incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro". A mensagem foi acompanhada por diversos comentários. Confio em algumas das mensagens que estão circulando online. São duas versões. A primeira são todos criminosos, esses do PT. João Pedro Stedile, coordenação nacional do MST. Eu e meus companheiros do MST estamos dispostos a incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro. Segunda versão. João Pedro Estedl, Coordenaça... coordenação nacional do MST. Eu e meus companheiros do MST estamos dispostos a incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro. Colocaram duas versões, na verdade são três, tá? E a terceira versão. Amaldiçoados, vocês vão morrer pior que, do que os animais e floresta que vocês mataram, assassinos. Quero justiça divina, porque do Brasil só tem ministros bandidos do STF. Agora vem cá. Será que João Pedro Sterli disse que MST vai incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro? Muita gente compartilhou a imagem de João Pedro Sterli dando tal recado e, como vocês viram, muita gente comentou a informação com todo carinho por aí. Porém, não é verdade que ele tenha dado tal declaração. Para começar, as mensagens que estão circulando online têm algumas das principais características de Boa ação Online, como ser vaga, alarmista, com erros de português e não citar nenhuma fonte confiável que comprovem a tal informação. Para além disso, a mensagem se baseia em uma informação sem comprovação. A de que o MST seria os responsáveis, ou seriam os responsáveis, pelos incêndios no Pantanal. Não há qualquer comprovação de que integrantes do movimento do Sem Terra sejam os responsáveis pelas queimadas. Não adianta dizer que o vídeo de pessoa denunciando sem provas de que o MST está colocando fogo na mata sem mostrar nada. É... Sem mostrar nada, porque não. Sem, sem mostrar nada de prova. Ma, há ainda o um fator histórico. Recentemente, passos relacionados às queimadas têm sido comuns. Só com é, o tema fulano é o responsável. Já admitimos fakes falando de que o ICMBio e o Ibama estariam colocando fogo na mata. Vai vale dizer que frase muito parecida já foi atribuída falsamente ao filho de Lula, lá em 2016. Após todo esse briefing, resolvemos procurar pela tal fala atribuída a João Pedro Stedley em fontes confiáveis. Como era de se imaginar, não achamos nenhuma entrevista em que ele tenha dado qualquer declaração similar aqui que está circulando. Nas redes sociais dele também não há nenhuma postagem. Mais uma busca e encontramos, inclusive, um desmentido da agência Lupa. A agência de checagem... O próprio MST negou que qualquer dirigente tenha dado qualquer declaração sobre colocar fogo para derrubar Bolsonaro. Ou seja, além de não encontrarmos a informação em lugar nenhum, encontramos desmentidos. Resumindo, a história que aponta que João Pedro Sedley, do MST, falou que está disposto a incendiar o Brasil para derrubar Bolsonaro é falsa. A história brotou do nada. A frase é muito parecida com uma já desmentida pelo Boaz.org e o próprio MST negou qualquer informação sobre o assunto. Muito bem. Agora, próxima notícia. Será que o, será que o Papa Francisco é flagrado fumando em foto com Evo Morales? Foto no, mostra o Papa Francisco fumando um cigarro diferente e acompanhado dois presidentes da Bolívia, Evo Morales. Desde quando falou sobre a questão do fogo nas matas brasileiras, o Papa Francisco tem sido um dos principais alvos de notícias falsas na internet. Nos últimos dias, voltaram a realizar fake news sobre o Pontífice. Uma delas aponta para um suposto momento descontraído com Evo Morales. Uma suposta foto de Francisco mostra o Papa fumando um cigarro diferente e acompanhado do ex-presidente da Bolívia. Junto à imagem, vimos indagações e acusações contra o Pontífice o que será que é isso no bico desse senhor? diz uma das mensagens no Twitter. O grande Papa? Olhem para ele fumando maconha com Evo Morales. Não, não. Aponta outra no Facebook, traduzida do espanhol. Agora vão, agora vem cá. Será que o Papa Francisco foi flagrado fumando junto a Evo Morales? Muita gente ficou curiosa. Afinal, não é lá muito comum para nos dizer outra coisa, um Papa fumando. E como, a lo... e como a lógica sugere, a imagem que aponta que o Papa estava fumando e acompanhado do presidente da Bolívia é falsa. Três fatores já nos deixam muito desconfiados. O primeiro, como citado anteriormente, é o histórico recente de fake news sobre o Papa. Nos últimos dias voltaram a circular histórias falsas, como aqui aponta que ele quer acabar com a Bíblia, que queria transformar a América do Sul. Na ursal que havia sido condenado por tráfico de crianças e outra, mais vendo o segundo está as características das mensagens, assim como um bom boato. A mensagem que acompanha a suposta imagem do Papa fumando é vaga, alarmista, com um erros de português e não cita nenhuma fonte confiável que, possa, que a possa sustentar. O terceiro fator que nos deixa muito desconfiados é a ausência da tal imagem em fontes confiáveis vamos convir que se o flagra fosse real não só seria notícia como seria um escândalo com tudo isso resolvemos fazer uma busca pela origem da internet por aí que descobrimos que se trata de uma fake que já circulou muito em língua espanhola ela já começou a circular já em 2015 após a visita de Francisco à Bolívia na realidade trata-se de uma montagem em cima de uma foto do Papa mandando um beijo para alguém como citado na época pelo jornalista Ayel Palacios Então, resumindo, a história que aponta que o Papa Francisco foi flagrado fumando um cigarro junto com o presidente da Bolívia, Ebo Morales, é falsa. Não passa de uma montagem criada lá em 2015 e que voltou a circular em 2020 aqui no Brasil. <silence> Temperaturas de até 55 graus criam um turismo do calor no Vale da Morte. Quando a temperatura no Parque Nacional do Vale da Morte, na Califórnia, nos Estados Unidos, chegou a 55 graus, Dan Markham sabia que era o momento de partir. Um morador de Utah, nos Estados Unidos, entrou no carro e se dirigiu à região mais quente da Terra. Ao chegar ao parque após longa jornada, Dan Estacionou ao lado de carros cujos ocupantes tinham o mesmo objetivo: tirar uma foto ao lado de um termômetro marcando temperatura extrema. É o que está sendo chamado por autoridades locais de turismo do calor, contou o Los Angeles Times. Os visitantes ficam dentro dos carros com ar condicionado ao máximo e, quando uma marca significativa surge no painel do termômetro, eles saem correndo dos veículos para fazer a concorrida foto. Dan, de 40 anos, esperou duas horas até posar ao lado do termômetro, marcando 55 graus na área de Fumeix Creek. O parque tem recebido neste ano visitantes da própria Califórnia, de Nevada e do estado de Washington atrás da mesma foto de Dan. Muitos passam muito mais do que duas horas dentro dos carros atrás do clique perfeito. Eita! O Parque Nacional do Vale da Morte é uma vasta área deserta cheia de desfiladeiros e dunas de areia que se estende até a divisa com nevada. Agora estou me lembrando é, de um caso parecido não no caso Vale da Morte, mas é, no caso é, de, de Tesópolis, né? quando. Quando é, eu e, e meus irmãos lá do Ministério Reconciliados com Cristo, né, é, fomos visitar a cidade do Carmo para um culto especial lá, né, no, é, no interior do Rio. Aí a gente deu uma parada para tirar foto. É na, no, é em frente né ao dedo de Deus né, que é um que é um que é um tipo de montanha né, lá em Tezópolis uma parte é Tezópolis e outra parte é Guapimirim certo bom mas pelo menos é, daqui de casa dá para ver o dedo de Deus só que da parte do lado de Guapimirim né? E é isso ah, E é, mas aquilo foi uma loucura viu? Tirar a foto <laughs> e, e gostei de ter tirado foto Em frente Junto com os irmãos do Reconciliados com Cristo é, Em frente Ao Deus de Deus E a última do jornal André em Jornal cheio de notícias até o fim. Papagaio no supermercado. Certo dia, um papagaio foi a um supermercado para comprar os seguintes produtos: abacaxi, abracur e a mexa. Ele estava procurando quando encontrou uma pessoa mais experiente que trabalhava no supermercado. O, o moço perguntou: o papagaio, o que você deseja? E o papagaio disse: Desejo que abaixe aqui, abra o cajão, e não se mexa. Ai, ai, ai. E E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal Angelique, edição de terça-feira, 29 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira, dia 30 de setembro, se Deus quiser e o Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande Criador. Fui!